muitas pessoas que acompanham aqui no canal, sabe que além de YouTube, também sou cantor. Eu sou cantor cover artístico da Malícia Yusca, que é minha cantora favorita. Hoje eu vou falar sobre a história da primeira versão brasileira que eu fiz de uma música dela. A pronúncia da música é muito complicada, não sei de cabeça, mas o nome da versão brasileira que eu fiz dessa música é Precisa Ter Esperança, que conta a história de um garoto que gosta de uma garota, mas se casa com outro cara, aí ele sofre de dor de cotovelo. Aí ele fala o nunca da música que ele nunca apertou a esperança. Mas a gente precisa trazer isso para as nossas vidas. Nunca perde a esperança. Eu postei no meu canal no YouTube essa música em um palco MP3. Para quem não sabe, palco MP3 é o site de artistas independentes. Também pode postar aqueles artistas famosos que tem Trafadora, que trafa no estúdio. Por exemplo, a Anitta, Luan Santana e por aí vai. Mas a primeira música que eu postei no palco MP3 foi essa, mas a primeira música que eu postei aqui no canal no YouTube foi a versão brasileira da música de Trump, da Malícia Yusca mesmo. Que o nome da versão brasileira que eu fiz chama A Escalada. O link das duas músicas vão estar aqui na descrição. Eu vou colocar só o link das músicas no YouTube, porque YouTube não gosta de colocar links de outros sites. Aí como que tem as mesmas músicas nesse site que chama YouTube? Então eu vou colocar no YouTube. E por que eu falo versões brasileiras? Porque a minha pronúncia de inglês é péssima. Aí por isso que eu faço versões brasileiras das músicas dela. Mas isso não quer dizer que eu pego a tradução da música para cantar. É assim que eu faço. Eu pesquiso na internet o nome da música que eu quero gravar cover. Por exemplo, eu peguei essa música de Trump, da Malícia Yusca, e fiquei a música falando de superação, que os desafios que aparecem na nossa vida é uma montanha gigante que a gente precisa escalar para superar os desafios. Aí eu peguei esse tema, que é superação, e compus uma música que tem o mesmo ritmo, a mesma melodia, mas só muda a letra e que canta, lógico. E o nome da música e o idioma também, lógico. Portanto, a música precisa ter esperança. Na segunda parte da música, depois da parte instrumental que tem todas as músicas, aí ele fala que ele nunca perdeu as piadas. Mas mesmo assim ele não vai matar o marido dela para ela ficar com ele. Porque se ele matar o marido dela, além dele, esse bicho vai perder a amizade dela e nunca mais ela vai querer nada com ele. É. Precisa ter esperança.
Tá certo, que a minutia é agitado, porque é rock and roll, mas a letra é sofrido. Porque daí você deixa que ninguém gosta de sofrer de dor de cotovelo. Por isso que eu falei que a letra é sofrida. E porque quando eu postei a música, a escala tá aqui no YouTube. Eu falo música porque a versão brasileira de uma música internacional também é música. Por que eu não postei a escala tá no palco MP3? Porque naquela época eu nem sabia que existia um site que chama palco MP3. Quando eu fiquei sabendo, lógico que eu postei aquela música. Mas não foi no mesmo dia. Foi nos dias diferentes. Tá tudo organizado. Um palco MP3. Cada álbum tem mais de 5 músicas. Tô falando mais de 5 músicas. Porque tem uns que tem 9, outros 8, outros 10. Se você gostou, deixa o like e se inscreve, ativa o sininho. E depois desse vídeo, escuta. Precisa ter esperança e a escalada. Lógico que a última música que eu gravei, cover da Miley Cyrus, foi Garoto da Diversão. Se esse não é o nome da música, é um nome parecido. Que é um cover do cover que era festa de Nobre. Também vou estar deixar aqui na descrição. Até o próximo vídeo e falou!